Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando mais um vídeo, é um pesado na área. Olha onde a gente está, velho. Onde a gente gravou, quando a gente comprou o Polo, quando a gente estava com o Voyage. Estamos aqui, velho, com o meu carro aqui, estamos aqui com o Poleira. Poleira meu tá top, mano. Então, esse daqui, mano, é meu Polo do Need for Speed da vida real, velho. Porque, velho, eu mexo nesse carro bastante. Pra quem não sabe aí, pra quem não vê aí, desde o começo, quando eu peguei o Polo, sempre tô modificando, modifiquei demais o carro. E rapaziada, dessa vez a gente tá fazendo um vídeo pesado, mano, espero que vocês curtam. Mano, vamos deixar um like, vamos estralar no like. Hoje eu vou mostrar pra vocês tudo que eu fiz no Polo, mano, até agora, as mudanças. Mano, fiz muita mudança no Polo. Então, velho, esse daqui é meu carro do Need for Speed. Pra quem não viu ainda, mano, já deixa o like, se inscreve, velho, e ativa o sininho. Então, rapaziada, o Need for Speed da vida real existe, velho. Pra mim existe, porque várias modificações e tanto tempo jogando Need for Speed também. Mano, aconteceu isso, velho. Me deixou assim, modifiquei o carro todo, pintei a roda de preto, fosco. Pintei as campanas de laranja, como vocês podem ver, o letreiro de branco. Mano, rodinha preta, tá ligado? Os adesivão aqui em cima. Mano, modifiquei, escapamentão aqui esportivo pra caramba, velho. Bagulho foi um barulhão. E saca só, volantinho também mudei. Coloquei esse volantinho monstro. Monstrão. Ó, bagulho é top demais, velho. Aqui dentro, mano, eu fiz modificação. Rapaziada, a Need for Speed que me deixou assim. Coloquei aqui o friso vermelho nas portas do Golf GTI. Coloquei aqui também, seguido aqui. Ali na outra porta. Olha aqui, mano, chaveirinho aqui de uma roda da Vulcano. Aqui o aromatizante. Velho, mudei pra caramba. Farolzinho colorido, mano, onde eu consigo mudar. Vamos ali fora ali pra vocês verem. Então o carrinho tá top, rapaziada. Mano, pra quem não viu ainda, meu farol aqui ele é de controle, mano. Sim, ele é de controle, velho. Sou muito louco, então coloquei. Ó, ele muda de cor. Eu acho que é bem top, mano. É muito top esse negocinho aqui, ó. Esse controlinho. Você coloca a cor que você quer, né, velho? Todas as cores pega. Todas as cores, como vocês podem ver. Top demais. Tem a opção de piscar. Quer ver, ó? Opção de piscar. Pisca todas as cores. E assim serve para todos os faróis. Mano, meu carrinho tá top. Pintei aqui também de amarelão, mas ligado fica verde. Aqui na frente aqui a gente colocou adesivão aqui, Volkswagen Racing. Mano, carrinho tá top. Em breve eu tô querendo colocar essa parte aqui do retrovisor aqui vermelho, né? Fazer vermelho, eu já vi já pra comprar, tô aí, mano. Tô pra fazer uns outros projetinhos ali na frente ali também. Mas logo, logo vocês vão saber. Mexi totalmente no carro, o carro tá totalmente mudado de quando eu peguei. Pra quem não assistiu o vídeo dele original, mano, vai na descrição, vai lá ver o vídeo lá, mano, de quando eu comprei o carro. Tá totalmente mudado, totalmente, rapaziada. Carrinho tá filé. Então esse é meu Polo do Need for Speed da vida real, velho. E é isso aí, rapaziada. É o que eu gosto de fazer. É o que eu gosto de modificar. Eu gosto de deixar diferente dos outros. Eu gosto de coisas diferentes. Então, velho, eu tô sempre mudando. Sempre fazendo aí novos projetos. Então, velho, espero que vocês curtam. Deixa muito like, mano, porque é merecido. Muito like nesse vídeo aqui. Rapaziada, eu conto com vocês. Vamos estralando no like. Deixa muito like. É nóis. Compartilha. Rapaziada, tamo rumo a 10 mil inscritos e a gente vai bater esse ano, se Deus quiser. Tô ralando, carrinho tá top, tá vindo muito projeto ainda pra ele. Tá totalmente mudado, o carrinho tá filé. Então esse aqui é meu carro do Need for Speed. Mano, Brasil, velho. E é isso aí, rapaziada, tamo junto. E segue um clipezinho aí, mano, do carro da vida real, mano. Meu Need for Speed da vida real, minhas modificações. Aqui cê é louco, velho, é sem explicação. Então é isso aí, rapaziada.